Falando de eliminação, a gente tá com um paredão formado, viu? Quem você de casa quer que saia amanhã à noite? Tem enquete lá na nossa aba de comunidade. Você pode votar Denis, Yane, Fernanda ou Matheus. O Matheus Alegrete e ex da Denis Yane. Eu falei ontem aqui no programa da noite que eu tenho ranço da Denis Yane. Por mim, ela que deixa o programa. Acho que ela não agrega em nada. Acho que a participação dela é muito chata. Enfim, eu não ter... Ela murchou, né? É, ela nunca foi inflada, na verdade, né? Ela sempre foi essa plantinha. Porém, o Brasil tá querendo outra pessoa. Vamos ver, diretor? Coloca aí pra gente. Enquete agora do Votalhada na tela pra você, olha só. Tá empatadinho ali, viu? A Fernanda tem a prioridade pra sair, segundo o Sages, 68,01% dos votos. Já no Twitter, a eliminação seria da Denis Yane, 60,39%. No YouTube, Fernanda eliminada com 64,16%. E no Telegram, Denis Yane, 55,60%, Gui. É, tá dividido aí, né? É, e aí eu disse, né, que ela murchou porque ela ganhou, né, a primeira prova do líder. Foi um carro, né, se eu não me engano, que tava valendo, né, a prova. É, e ali, como foi uma prova de resistência, que foi ela e Matheus também, inclusive, que semanas depois iam se tornar um casal, deu a impressão, eu acho que agora falando aqui, né, neste momento, 1 hora e 45 minutos, que a minha cabeça está fazendo a sinapse e eu estou entendendo o que eu quis dizer com murchar. Não é que ela estava murchando, você tem razão, ela só ganhou uma prova. Só ganhou a prova, virou a líder, ganhou o carro. Eu comparei ela ontem, eu comparei Denis Yane e Matheus ontem ao casal... Eslovênia e Lucas Bissoli. Porque se você for parar pra puxar, lembra, poucas palavras, pouco jogo, ficou de casalzinho ali. Claro, no caso deles, eles não terminaram dentro do programa, né? Que eu me lembro, pelo menos. Mas o casal Matheus e Denis Yane anulou os dois. Então, assim, o Matheus ele só se salva até o momento por uma proximidade com o Davi. Só por isso. Mas, em comparação, ontem no nosso chat aqui, muita gente tava falando que a Fernanda deve ser eliminada, que a Fernanda é muito chata. Só que aquilo, a gente tá terminando o primeiro mês de programa agora, pra quê? Pra tirar a Fernanda e deixar a Denis Yane? Ah, não, mas a Fernanda... Não... Gente, a Fernanda pelo menos gera entretenimento ali dentro. Bateu de frente com o Davi, bateu de frente com a Bia, beleza. Mas aí o Brasil vai tirando essas pessoas que geram entretenimento. Aí quando chega no segundo mês de programa, fica... Nossa, Boninho, que elenco merda que você escolheu. Você só colocou planta, blá, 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 blá. Sendo que é o Brasil mesmo que escolhe eliminar as pessoas. Por exemplo, Fernanda. Fernanda precisava sair agora. Eu acho que muito provavelmente ela vai realmente deixar o programa, mas por mim seria fora, eu sou fora da Denis Yane. Não gosto dela, acho que ela é poucas palavras, pouco jogo, pouco game. Por mim até o Matheus poderia rodar nessa história. Troco uma Denis Yane e um Matheus pra deixar a Fernanda. R$2 ou uma eliminação misteriosa, não é? Porque, poxa gente, horrível tirar a Fernanda nesse momento, na minha opinião. Eu acho que o pouco entretenimento que ela gera dentro do programa já é legal, mas se você coloca numa balança de um lado a Denis Yane e o Matheus e do outro só a Fernanda pesa muito mais do que os dois juntos ali, né, Gui? Eu recebi a informação que o nosso tempo tá estourando, mas a gente tem a enquete dos sites, vamos ver? Bota rapidinho aí na tela, diretor, ó. Unânime ali, a eliminação da Fernanda. Splash Wall, notícias da TV Wall, NE10, CNN Brasil, Folha de São Paulo, que é o UOL, sobe mais, na telinha, que é o UOL também, aponta a eliminação ali da Fernanda. O Jornal Extra do Grupo Globo também aponta a eliminação da Fernanda com 80,40%, inclusive é a maior, né, uma das maiores porcentagens ali, só pede para o votar enquete. E fora essa unanimidade, quase unanimidade que a gente vê aí, o portal Alta Definição e o Votatório mostram a eliminação da Denis Yane, tá? Sempre na faixa ali dos 50%. E, curiosamente, o Alegrete, a maior porcentagem que ele tem é de 10,40% dos votos. As outras sempre estão ali abaixo dos 7, 6, 5 e assim por diante. Então, se tudo continuar desse jeito, a gente deve ver, sim, a eliminação da Fernanda na noite de amanhã. Mas se você, assim como eu, acha que o entretenimento deve prevalecer...
vota lá no G-Show, gasta seu voto único pro CPF e tenta tirar a Denisiane. Eu dei um votinho lá na Denisiane, eu acho que ela não engaja ali entretenimento. Por mim, a Denisiane ou o Matheus que sair, já tô feliz já. Mas a Fernanda, depois daquela do cortaria um braço, eu achei que ela ganhou mais uma semaninha. Não, assim, eu acho que rapidinho, né, pra fechar. Eu, particularmente, acho que este elenco inteiro falta carisma. Todo esse elenco falta carisma. Eu me sinto vendo um encontro. Tantos que estão, quantos que já saíram. A Fernanda, ela é assim, é insuportável e mas assim, ela causa brigas. São brigas, questionamentos ali, intrigas. Mas assim, não tem carisma nenhum. Só que entre a Fernanda, que não tem carisma nenhum, e a Denisiane, que não tem carisma também, mas também não gera nada ali, é melhor tirar a Denisiane. E com o Matheus, só pra não falar que não passou assim longe, eu acho que o Matheus, assim, ele é água com açúcar ali e tal, mas ele tem uns posicionamentos. A questão é que ele não é tão combativo, mas assim, ele tá muito ali nos... escondido ali, né, nos tons de cinza, né, e tal. Então ele não aparece tanto, mas eu acho que desses três, acho que Fernanda teria que ficar, né? Denisiane poderia sair e Matheus, eu acho que tem como ele pode fazer se posicionar mais ali, mas depende muito dele ali, né, eu acho. E é verdade. Acho que ele não tá tão disposto a se movimentar tanto assim, mas eu acho que eu também sou fora da Denisiane, mas sabemos que não será, infelizmente. Infelizmente não. O Sônia Agostinho comentou aqui no nosso chat, ó, por mim tanto faz pra quem for eliminado. Eu tô mais ou menos isso entre Denisiane e Matheus. Eu acho que o Matheus provavelmente vai ser poupado mesmo, e é aquilo que eu falei ontem, né? O Matheus levou um pé na bunda da Denisiane. Logo, se o Brasil está com o Matheus, por que não tirar a Denisiane para que ele fogue no jogo, não é? Ele tinha que render essa história e ele não tá sabendo render. Ele não tá sabendo render. Isso, ele tirou a barba, ficou parecendo o ET do Rodolfo. Mas olha, a gente segue de olho nisso.